A primeira tatuagem que eu fiz do Fluminense foi uma parte do hino, na panturrilha. Está escrito A Paz, a Esperança e o Vigor, que acho que é a parte mais bonita do hino, que serve não só para o Fluminense, mas para a minha vida também. Levo isso como mandamento. Só que aí ficou muito pequenininha. A minha mãe tinha uma tatuagem do Fluminense antes, e aí eu vou para o estádio desde pequenininha com ela, achei que era o momento de homenagear o Fluminense. E aí eu fiz essa tatuagem na panturrilha, mas ficou muito pequenininha. Depois de um tempo eu achei digno, justo, fazer um escudo na costela. E aí, nesse outro momento, eu fiz essa outra tatuagem. Eu comecei a me tatuar com 18 anos, 17 anos atrás, 18 anos atrás. Quando eu completei exatamente 18 anos, né? Que na época minha mãe não me autorizava a tatuar, então eu tive que ficar maior. E daí eu fiz a minha primeira tatuagem, no dia do aniversário, de presente de aniversário. Sempre quis ter, não podia deixar de ter a tatuagem do Fluminense em mim. Que foi mais ou menos a oitava tatu que eu fiz. Esse espaço foi guardado pra ela. Que é um lugar que eu sempre gostei, que fica à mostra, assim, ao mesmo tempo não, quando eu ando de camisa, né? Mas era o espaço dela já reservado, já guardado. A primeira tatuagem, na verdade, também foi do Fluminense, né? Foi em 2007, após a Copa do Brasil. Na volta, a gente voltando no ônibus, aquela adrenalina, paramos num posto e lá tinham vários adesivos vendendo, né? E tinha um adesivo de uma índia com cocar e penas nas cores do Fluminense. Então, ali na adrenalina, na emoção, eu comprei o adesivo e falei, pô, vou tatuar isso aqui pra lembrar desse dia. Fiz a tatuagem pequena, fiz nas costas, e com o decorrer do tempo acabou ficando perdida no meio das costas. Então eu vim a substituir, fiz uma por cima. E posteriormente eu fiz a tatuagem do peito. Né? Como eu tinha eliminado a que eu tinha feito primeiro, ficou sem sentido, eu acabei fazendo o escudo no peito para compensar. Desde a primeira tatuagem, a da Índia, né, nas cores do Fluminense, eu sempre tive vontade de fazer alguma coisa ligada às Laranjeiras. Porque eu acho que a própria torcida do Fluminense não dá o devido valor que deveria dar para esse estádio. Pouca gente sabe que isso aqui foi a casa da seleção brasileira durante muitos anos, algumas décadas. Toda uma história que tem por trás disso aqui, um dos primeiros estádios de grande porte. Então, eu sempre tive essa vontade de fazer alguma coisa das Laranjeiras. Acabou que, por ocasião, não fiz. Fui fazendo outros temas e esse ano eu resolvi fazer. Né? A ideia inicial era fazer alguma frase ligada às Laranjeiras, um trecho da música, alguma coisa parecida. E depois surgiu a ideia de fazer a própria arquibancada, mas não dessa forma, em forma de vetor, né? Meio que um sombreado. Então eu mandei a arte pro tatuador, ele não me respondeu, no dia seguinte eu liguei, e aí Fabiano viu a arte, ele... Pô, vi, mas a gente conversa aqui no dia. Então eu já senti ali que ele não tinha curtido muita ideia, que ele de repente ia querer fazer alguma coisa mais detalhada e não tão simples. Eu prefiro sempre o trabalho mais artístico, né? Eu sempre, quando algum cliente vem procurar coisa de time, né? Eu sempre tento puxar um pouco pro lado artístico. É mais fácil com uns e com outros eu não consigo. A pessoa faz o escudo mesmo. Mas, em geral, eu tento trazer pro lado artístico.
80% fica com escudo, 20% vem para fazer um trabalho artístico, né? É uma minoria que acaba aceitando uma coisa mais rebuscada e tal. Como eu já fiz praticamente todas as tatuagens com ele, né? Falei, pô, conheço o trabalho dele, dei liberdade, chegou na hora, ele quis fazer essa arte mais realista, né? E teve a ideia de colocar um dos títulos, talvez aí, na nossa concepção de torcedor, um dos mais importantes, que é o Mundial de 52. E eu falei, vamos lá, confio em você. Ele vem com a ideia, ele deixou a ideia bem solta, me deixou muito livre para poder trabalhar, então eu reuni imagem que eu gostava e ele foi dando a ideia dele, tira isso, acrescenta isso, a gente foi, acabou trabalhando meio junto pro processo final, né, pro resultado final do trabalho. Buscamos as imagens, foi pro Photoshop, a gente faz as edições, regula tamanho, tira a proporção da pele do cliente, a área que vai ser tatuada, né, e consigo fazer uma impressão bem exata do que a gente quer. E aí é decalque e inicia o processo da tatu. Ele passou a ideia, mas a gente não sabia como ficaria, né? Tinha uma ideia mais ou menos esboçada no papel, mas a gente nunca sabe como ficaria realmente na pele. Como eu já conheço o trabalho, liberei e até me surpreendi no trabalho que ele fez, que ficou até melhor do que eu achei que poderia ficar. Vicia realmente, senão não é conversa fiada, realmente vicia. Alguns falam de dor, eu particularmente não sinto tanta dor como alguns falam que sentem, então pra mim é mais tranquilo tatuar, né? A questão da tatuagem do clube, para mim não tem problema nenhum, porque eu sei que é uma coisa eterna na minha vida, assim como minha família. O clube aqui eu vivencio 24 horas por dia, até mesmo muitas vezes no trabalho, tá no trabalho, mas também tá com a cabeça, tá fazendo alguma coisa em prol do clube. Então não existe a menor possibilidade de ter arrependimento, nada disso. Não é apenas uma tatuagem, para mim é uma coisa que marcou a minha vida. Existe um sentido nelas. Meus amigos, todo mundo gostou. É uma tatuagem mais original, não é tão comum como um escudo, por exemplo. Algumas páginas na internet ligadas a torcidas também pediram para postar, para compartilhar a foto. A princípio, todo mundo gostou. Eu tenho um orgulho, é num lugar que é escondido, né? Mas eu adoro quando eu vou pra praia, por exemplo, que eu posso ficar mostrando super exibida minha tatuagem pra todo mundo. Eu quero guardar um espaço pra fazer coisas com ídolos, sabe? Eu quero ter pelo menos dois ídolos que eu tenho do Fluminense. Um que eu vi jogar, que é o Romerito, que eu, pra mim é o maior ídolo que eu vi jogar, né? E quem eu não vi jogar, que é um ídolo histórico, que eu gosto muito do Tele. Então eu queria ter alguma coisa dos dois, sabe? Tenho planejo pro futuro, ainda tem espaço pra fazer isso. Principalmente as pessoas que não têm muito essa relação com o futebol, elas me perguntam você não tem medo de cansar do Fluminense, você não tem medo de enjoar. Cara, eu enjoo de namorado, eu enjoo de trabalho, eu enjoo de endereço, mas do Fluminense eu não enjoo, não existe isso de enjoar. Porque o Fluminense, ele é a relação, ele é muito mais do que um time, é isso também, mas é muito mais do que um time. O Fluminense é a relação que eu tenho
com a minha família, com a minha avó, que é tricolor doente, com a minha mãe. Fluminense é as relações que eu faço no Maracanã. Eu sou fluminense desde que eu me entendo por gente. O meu ser passa necessariamente por ser fluminense. Então, não tem como enjoar disso. Eu enjoo do Fluminense, eu enjoo de mim.